Bom, bom dia ainda. Podemos começar, Carmen? Podemos começar? Podemos começar? Podemos. Bom dia ainda, ninguém almoçou. Quando nós estávamos preparando o programa, uma das ideias que surgiram normalmente, naturalmente, foi a de fazer com que os escritores brasileiros e galegos conversassem entre si sobre essa experiência dupla que é escrever, mas também a relação do escritor com os seus leitores, das mais diferentes formas com que isso se dá. Porque, em uma boa parte dos casos, acredito que até a maioria, os escritores não apenas escrevem, quer dizer, não são simplesmente escritores, a sua forma de relacionamento com os leitores ou com a sociedade passa também por várias outras instâncias. Como eu conheço melhor os dois brasileiros, pois eu vou citar o Marçal, além de escritor de literatura, de livros publicados também, é roteirista, ele é roteirista, sim, mas também é autor ou coautor de uma série de televisão na principal rede de televisão brasileira, a Globo, né? E já foi jornalista. O Rufato, além de escritor, etc, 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 já foi jornalista também e faz uns freelancers como seminarista? Seminarista. Dá aulas para os outros que querem aprender a escrever. E seminarista, né? Quem faz seminário é seminarista, né? E também como editor, né? Porque hoje ele é consultor editorial da... Como é o nome daquele? Babel. Que é um grupo português que chegou recentemente ao Brasil, e o Rufato é o consultor editorial do grupo. Para a literatura brasileira, especificamente. E diz ele que não dá palpite sobre as outras. Eu não acredito, não, mas tu é mentiroso. Porque escritor mente, como nós sabemos, faz parte da profissão. Né? Bom, então, quer dizer, ter essas experiências. E temos os dois galegos aqui, o Suso de Toro, que é professor, né? Segundo a Carmen me informou, depois de um certo tempo de insistir em viver apenas como escritor, voltou a dar aulas, né, como parte da sua sobrevivência, que obviamente leva a um tipo específico de relação com alguns dos seus leitores, se é que ele obriga ou não os alunos a lerem os romances dele, né? E Yolanda Zúñiga, que tem uma experiência bastante curiosa como autora, já que escreveu o seu romance sobre o romance chamado Periferia, sobre a periferia de São Paulo, usando, inclusive, expressões e giros de linguagem próprios da área que ela estudou e trabalhou. Bom, então a ideia é essa, que cada um fale rapidamente sobre essa experiência de escrever vis-à-vis a experiência de relacionar-se com os seus leitores. Como nós somos cavalheiros, começaremos pela Yolanda, por favor, ao velho estilo. Ladies first. Obrigada. Primeiro, gracias ao Consello da Cultura Galega por convidarme. Normalmente non me gusta acudir a este tipo de eventos onde hai máis de 10 persoas ao outro lado, sino ao redor dunha barra dun bar ou algo así. Quería decir que o meu único vínculo con Brasil é unha novela, un romance, que xurdiu froito de, supoño que, do aburrimento, en principio. Eu que sempre me dediquei a un montón de oficios e o da escrita nunca o tivera na cabeza, se vos empezo a enumerar, vou facer brevemente para que vos fagades unha idea.
Fun unha época actriz, logo camareira, actualmente son camareira tamén. Traballei con nenos, traballei nunha tenda de discos, traballei nunha libraría, incluso fun azafata. Bueno, isto ao longo de 20 anos. Chegou un bo día que estaba, tamén fixen teatro, de todo. Un bo día estaba na casa aburrida e digo, non me satisface a vida que levo. Que fago? E previamente xa escribira uns cantos relatos e algo que lle chamaron poesía. Eu dixen que era poesía e os editores o creron e o publicaron como poesía. Eso estivo ben. Bueno, naquela época estaba pois vinculada un pouco con Brasil, ahora vos explico exactamente con que. E dixen, bueno, vou escribir unha novela, vou ser arroutada, arriscada e vou escribir un romance. Digo, e como se escribe un romance? Ni idea. Eu pasara de amores fugaces, como digo eu, que son os relatos, te apasionas cun relatiño, estás uns días con él, acabas, pasas a outro, polo medio faz cousas, pero un romance era outra cousa. Dende logo foi un matrimonio de 2 anos que me deixou esgotada. Pero creo que foi o mellor que fixen ata agora, non só no campo da escrita, sino en moitos campos da miña vida. Obsesionarme con este romance, que bueno, ensino, porque a foto xa di moito do que ven dentro, que se titula Periferia, e transcorre na periferia sul da cidade de São Paulo, esa gran cidade apaixonante, dura. Creo que Luis Moralí agora, dicía antes, que igual nos pode logo contar algo tamén él. A imaxe que tiña de Brasil hai así como 20 anos era unha imaxe turística exclusivamente que me falaba de praias, de samba, de carnaval, de fútbol, etc. Hai por aí tamén 15 ou 20 anos empezaron a interesarme outras artes, outras cousas que se facían en Brasil aparte de ir á praia, todo isto que nos venden as axentes de turismo que é, pois, o mellor o 5% do que efectivamente é un país, non? Aquí a vos igual vos chega dos touros ou cousas semellantes que para nada nos definen a nós. Ben, todo empezou pola música. Empecé a coñecer a músicos brasileiros. Naquela época, te den conta que cando empecé a interesar polo Brasil non había internet, non existía YouTube. Co cal, nos dedicábamos entre amigos a unha especie de tú grábame ese casete que eu te grabo outro casete. Así empecé a coñecer a Marisa Monte, María Betania, Beca de Tono, Veloso, Lenín, etc. Ben, hasta que chegou hai 4 ou 5 anos o mundo do rap a min e con el a periferia e as denuncias que se facían desas periferias, non de, sobre todo o rap brasileiro e da zona de São Paulo. Logo tamén influíron, eu cando me preguntan por que tú estando en Vigo, nunha cidade de no sur a 100 km de aquí que nada ten que ver cun lugar como os guetos que hai, por exemplo, no São Paulo, en São Paulo, por que decides escribir sobre iso? Eu vou tomando recordos, pero os recordos son algo mentireiros. Eu creo que foi pois pola música, e por un libro en concreto. Pero claro, xa vos digo, o mellor, isto que vos conto unha mentira, no camiño houve outras moitas cousas. Aquel libro de 15 anos se chamaba Meu pé de laranja lima, de Mauro de Vasconcelos. E claro, evidentemente o coñecedes, pero claro, para min era absolutamente descoñecido e bueno, lino en brasileiro, non sei se está traducido, digo en portugués, non sei se está traducido galego, non é preciso, a verdade. E foi o primeiro libro que me emocionou. E normalmente choro co cine ou coas desgracias da vida, mas Meu pé de laranxa lima, seguramente que provocado tamén por un estado anímico meu non moi bollante, tamén me fixo que me emocionara moito. O caso é que aquilo, que era un texto breve, me deixou como, digamos, tocada. Nalgún punto da miña alma quedou tocada. Por iso logo tamén seguín co tema da música ata chegar a 20 ou a 15 anos despois, que foi aí 4 anos, cando empecé a redactar esta novela. Vale, isto Brasil. Esa é, digamos, o meu vínculo con Brasil. Por que a periferia? A min, digamos que non me interesa a vida da xente anónima, pero que ten vidas programadas. É dicir, que teñen que nacen nun entorno pois algo acomodado, que saben un pouco cal se vai ser o seu futuro, bueno, todo cos seus altos e baixos, e digamos que xa teñen resolta un pouco, o tránsito da vida morto teñen medio resolto. A mí me gustan esas xentes anónimas que cada día se erguen e din, e hoxe, que vou comer? Non, e hoxe, si ve unha enchente de auga e me tira o tello de abaixo, donde vou vivir? E hoxe, me gusta esa creatividade das xentes anónimas para sair adiante.
Por iso decidín tamén que iba a transcorrer na periferia dunha gran cidade. Pero ao final de todo, por que a periferia de São Paulo, por que Brasil, por que a música? Ao final de todo, a razón pola que pensei e quise levar adiante este artefacto, que non creo que sexa unha novela, se está, bueno, ese é o termo que se lle pon, pero creo que non sabería ben como definilo, creo que lle correspondería a outro termo. Creo que o único que me levou a iso foi a lingua. Compartimos a mesma lingua, con algunhas diferencias, a mesma. Eu creo que cando teño dificultade, o que cambian son os acentos, pero a lingua é a mesma. E nada, me dediquei a dicir, por que non xogo coas dúas linguas? E vou estar cómoda en Brasil, ou estive un mes na periferia de São Paulo, e por que non invento algo no que dialoguen ambas linguas, non? Nada, e ali me plantei durante un mes, pois unha semana no centro de São Paulo, dixe, má, non me interesa, tamén é certo que todos os centros das grandes cidades hai moita miseria, ao lado dos banqueiros con maletín, que saen do Santander, das cabinas da telefónica, pero me fun a periferia, a unha zona que está, non sei agora o nome, cerca de Interlagos, digamos que nunha zona preto do Capão Redondo, que é así bastante suburbial, con onde hai moita inmigración, que ven do Nordeste a maioría, como casi todo São Paulo. Bueno, isto falades moito mellor vos. E nada, ali me plantei. Desde a miña casa, desde Vigo, tiña pensado xa que iba a escribir unha novela, pero como vos contei, nunca fixera nada igual. Entón digo, serei capaz? Bueno, foi un arrisquei, deixei o traballo que tiña, tiña dous naquela época para sobrevivir, un pola mañá, outro pola tarde, e dixen, bueno, vou cobrar o paro e vou a cola do INEM e me vou a Brasil. Foi toda unha aventura. Me saiu ben, porque logo cando rematei a novela, o presentei a un premio e mo concederon. Bueno, lle puxen que era un romance, porque o premio era premio de romance, e dixeron, bueno, e podía terme saído mal, pero bueno, neste caso me saiu ben. Vale, como fixen para, mentre se unha raba a acción en galego, que evidentemente era froito dunha ollada estranxeira, eu sempre digo que este romance non é moi exportable. Creo que o fixen para os galegos, para as galegas e para os lectores de aquí. Porque se os brasileiros ou a xente paulistana lé isto, dirá, ese non é o meu São Paulo. Evidentemente, bueno, eu creo que primeiro, eu non sería capaz de narrar o mellor algo que acontece na miña cidade en Vigo, porque nacín nela, vivo nela e non aprecio as diferencias, digamos o máis anecdótico, as esas diferencias máis puntuais que nos diferencian o mellor dunha cidade como Santiago, non? Eu creo que puiden, sen moita mediocridade, describir a realidade da periferia de São Paulo polo impacto que me produciu. Eu cheguei ali e había tantas cousas diferentes á miña rutina, á miña realidade, que foi o que recollín. Evidentemente sabía moito antes porque escoitara moita música, sobre todo de rap, ou como vos contei, etc. E indagara moito na internet, e levaba moitos papeles impresos que non me valieron ao final para nada, porque, bueno, ao final creí eu algo o que me deu a gana. Pero digamos que ese impacto de decir, isto non sucede pois do lugar onde son eu, nin eso tampouco, foi o que lle deu esa credibilidade ao romance. E por eso creo que unha novela dificilmente exportable, porque creo que os brasileiros vos parecería algo redundante, o mellor, decir, claro, pero isto é moi normal, isto non sei por que sobresale isto, si é algo bastante, o mellor non lle daría de eso, non sei se me explico. Me estuvo enredando, non sei. Sabes, non sei se lle daríais, se veríades esas anécdotas como algo pois interesante para vos, porque algo tan rutinario que non tería máis maior importancia, non? Vale. Que máis vos podo contar? Esperad. Os papeles ao final que eu traio nunca valen para nada, porque como empezo a falar outras cousas... Vale, hai unha cousa importante. Creo que o diálogo, a ver, en ningún momento houve diálogo con Galicia máis alá da lingua. Porque claro, eu fundara a zona marxinal da cidade. Isto significa que ali a gran maioría é africana, co cal me atopei cunha poboación africana, con costumes africanas, idiosincrasia africana. E claro, cando eu preguntaba, bueno, ou me dicían, ti menina de onde és? E digo, de Galicia.
Ni idea. Ah, Galicia está en España, máis se veciña de Portugal, mesma lingua. E din, ah, sí, España, tal. E, bueno, xa iban relacionando. Pero, claro, entendede que se o mellor eu pregunto isto, pois no centro de São Paulo, a unha persoa con outro tipo de estudios, pois sí saberían algo de Galicia. Quero pensar que sí. Evidentemente, ali foi unha conexión meramente africana. De feito, en ningún momento quixen vincular en ningún recuncho do texto Galicia e máis Brasil. Eso fago nunha frase e con non, en donde non queda moi ben parada Galicia, porque falo que a Coruña ten unha fábrica, ou tiña unha fábrica de armas, nas que se fabricaba armamento para matar no terceiro mundo, non? Por exemplo, que esas armas podían ter acabado ali. Co cal, está toda a vinculación nefasta que hai na novela. Unha frase. Bueno, claro, o máis, xa remato, xa vos o paso. O máis novidoso foi que, cando me concederon o premio, a primeira pregunta foi: pero tú moraches no, en São Paulo, ou no Brasil, ou na periferia? E eu non morei. O que sucede é que existe internet. Esta novela, este romance, hai 10 anos, non existiría. Porque eu precisaría o mellor de un ano ou dois ou non sei, media vida para poder escribilo. Porque nel hai acción se narra en galego e polo medio hai constantes referencias a cultura brasileira, notas de prensa, gíria brasileira, letras de rap que explican a súa situación. Digamos que é unha mestura como continua, donde eu creo que se incluso para mí non é excusa que un galego ou unha galega me diga que, ah, oh, mais isto é moi complicado, mais o portugués non o entendo. Digo, bueno, non pasa nada, porque todo está enfiado en galego. Podes saltarte partes en portugués que seguramente entenderías o romance igual. Hai pouco, vou contar unha anécdota breve, solo. Non me mire. No. Que unha amiga foi ao Corte Inglés de La Coruña e sin preguntar nada, ela abriu o libro e ven unha dependente e lle di: ui, ese libro non lo lleve, que é moi complicado. E lle di a miña, perdón, lle di a miña amiga: pero por que é moi complicado? Usted lo leyó? E me dice: no, lo leyó mi madre e é moi complicado, aí hai moitas lenguas, non hai forma de leerlo. Con iso quero dicir que, bueno, que eu sei o que me expuxen o arriscado que é, pero creo que non é unha excusa en Galicia para non intentar, sabes, bueno, darle unha oportunidade. E, ai, que mal, estou vendendo, nunca fago isto, parece que estou vendendo, nunca. Bueno, pois nada, xa remato para darlle paso aos meus compañeros. Que, bueno, que a miña, o meu único vínculo foi a lingua, ao final, porque non hai outro vínculo no romance así, pois, destacado. Grazas. Obrigado, Yolanda. Na segunda parte, eu vou perguntar para você mais sobre as relações de você com os seus leitores galegos. Mas vamos deixar para mais adiante. Passemos para o Marçal. Boa tarde. Bom dia ainda. Ainda? Fale para você. Fale para você. Eu já almocei. Eu vou lembrar o tempo que eu comecei a escrever. Quando eu comecei com literatura, a primeira coisa que eu percebi e que ficou claro para mim é que não seria possível sobreviver só como escritor. Isso quando eu era 14, 15 anos, eu resolvi que o que eu gostaria de fazer na vida era escrever livros. E de cara eu sabia que não seria possível sobreviver como escritor. Então eu fui parar no jornalismo por conta da literatura, porque o que eu gostava mesmo era escrever e o jornalismo me permitiria escrever. Tanto que eu nunca me interessei por trabalhar com jornalismo na televisão ou no rádio. Eu sempre trabalhei com jornal impresso. Eu gosto de texto. Sempre gostei de texto. E o meu negócio era o seguinte: eu trabalhava como jornalista, fui repórter, fui redator, fui editor, e eu financiava o sonho. Eu ganhava dinheiro para poder escrever meus livros. E em paralelo, fui tentando publicar esses livros, fui começando a publicar os livros. Até que aconteceu uma experiência muito interessante, que foi a literatura juvenil, a literatura para jovens. Eu fiz uma incursão na literatura. Eu chamo de incursão porque foi uma coisa que... Eu escrevi 4 livros, 4 novelas juvenis,
E no Brasil, essas novelas, a chamada literatura paradidática, é adotada em escolas. Então, se os meus livros de literatura adulta tinham tiragens de 2.000 ou 3.000 exemplares, nós estamos falando de um universo que a primeira edição do meu primeiro livro juvenil, por exemplo, teve 80 mil exemplares, que foram vendidos em 6 meses. Então, efetivamente, apareceu ali uma oportunidade de profissionalização como escritor. Você escreveria os livros juvenis e viveria como escritor, daria para viver daquilo que eu escrevia. Mas aquilo eu percebi rapidamente também era uma armadilha. Porque para viver como escritor de literatura juvenil, como aconteceu com uma série de companheiros que escolheram esse caminho, você se vê obrigado a escrever um livro a cada 6 meses. E eu acho que a literatura é a única coisa que eu faço por paixão na vida, que não está ligado à sobrevivência. Eu prefiro, até que não seja possível viver de literatura. Porque assim eu escrevo quando eu quero, quando eu tenho vontade e quando eu acho que eu tenho alguma coisa para dizer e não quando eu preciso pagar minhas contas. E a literatura juvenil me ensinou uma outra coisa terrível. O modelo de ensino de literatura no Brasil. Que o professor chega numa classe, dá o livro para os alunos e dá uma prova. O que que acontece? Isso ao invés de criar... E é o momento em que os leitores estão se aproximando da literatura, estão descobrindo a literatura. Então eu durante 6 anos, eu visitei escolas no Brasil inteiro. E foi uma grande desilusão, porque você chegava numa classe, a professora dizia, eles estão loucos para conversar com você. Eles leram seu livro, tem um monte de perguntas, um monte de questões, e eu virava para a professora e dizia, e você, o que achou do meu livro? Eu não li, eu não gosto muito de literatura. Então, pessoas que estavam ensinando literatura e que não gostavam da literatura. Então, esse é o modelo de criar inimigos da literatura. Então, eu me afastei da literatura juvenil, considero a experiência encerrada. Foi uma experiência muito boa para você ter esse tete-a-tete com os leitores. Porque há essa ilusão de que você vai numa classe de 40 alunos e pensar que vão se formar ali 40 leitores. Não é verdade. Em hipótese nenhuma. Se você formar um leitor, eu acho que é um grande milagre. É um grande milagre. Você formar um leitor que goste de literatura, que se interessa por literatura, não porque cai na prova, mas porque gosta. Porque... Então me afastei completamente, voltei para o jornalismo. E então aconteceu a segunda coisa na minha vida, que foi o cinema. Foi uma trombada com o cinema. Porque eu sempre gostei de cinema, mas eu nunca quis trabalhar com cinema. Porque eu achava que em matéria de atividade economicamente inviável, já bastava literatura. E o cinema tem uma outra desvantagem. O cinema é caro. O cinema é coletivo. Enquanto que para escrever livros, me basta uma caneta e um caderno, até porque eu escrevo à mão os meus livros, no cinema eu preciso de mais gente, não adianta querer fazer cinema. O processo do cinema, parecido com aqui, não é diferente, é uma coisa inviável. No Brasil, você consegue até fazer seus filmes, um processo mais ou menos que leva de 5 a 6 anos, entre o roteiro e o momento em que o filme poderá ir para a tela, e aí você se defronta com o segundo problema, não há espaço para exibição. As salas de cinema brasileiro, como a maioria dos países, é dominada pelo cinema americano. Então, o cinema brasileiro é estrangeiro dentro do Brasil. Cada vez que um filme brasileiro chega a uma tela, é um pequeno milagre. Então, eu descobri uma outra atividade terrível de se fazer. E aí, o meu diálogo com o meu leitor, com os meus leitores, com os poucos leitores que eu tenho, mudou. Mudou porque eu passei a ter que explicar para o meu leitor por que que o livro, quando vai parar na tela, ele fica tão diferente. Então, eu tinha leitores que gostavam dos meus livros, gostam dos meus livros, mas chegam para mim e dizem, não, mas não gostei do filme, gostei mais do livro. Então você tem esse embate, e é sempre uma grande dificuldade você explicar para o leitor que cinema é uma coisa, literatura é outra. Então hoje, o que eu faço é o seguinte, eu vivo como roteirista de televisão, que é uma coisa que eu ganho meu pão como roteirista, escrevo meus livros quando eu quero, ou melhor, quando eu posso. Porque a televisão tem um outro problema, é uma máquina de moer. Você, não, você se vê, de repente... Eu estou há 4 anos tentando terminar um livro, e é muito difícil. Então eu vou voltar para o meu projeto lá do começo, que era assim, eu trabalhava um tempo como jornalista, juntava um dinheiro, parava e ficava escrevendo livros. E aí depois voltava. Então eu estou na televisão, assim, digamos assim, finalizando uma experiência na televisão, uma experiência que já vai indo para o 4º ano. Eu nunca sonhei com televisão, eu sequer assisto televisão. Eu sou um caso raro dentro lá da televisão, porque eu não assisto seriados e séries, eu odeio, e escrevo séries e seriados. Então, continuo fazendo aquilo que, de fato, eu não sonhei para poder fazer aquilo que eu sonho, que é a literatura. Então, a minha relação com a literatura continua sendo uma relação de paixão.
E a diferença hoje é que os leitores chegam a mim de uma forma muito mais facilitada por conta basicamente de internet. Então você tem diálogo com seus leitores. Me conforta saber que eu tenho um grupo de pessoas que acompanham a minha literatura. Me deixa muito feliz. Estou longe de ser best-seller, muito longe. No Brasil isso é impensável. Eu não poderia pensar em viver de literatura. Não, e repito aquilo que eu falei no começo. Não gostaria da ideia de viver de literatura e ter que escrever livro para pagar contas. Eu prefiro, é uma coisa romântica da minha parte. Mas, amigos, eu escrevo meus livros à mão. Quer algo mais romântico do que isso? Bom, nós estamos vendo aqui experiências bem dessemelhantes, mas que, de certa forma, têm, afinal de contas, em comum o ofício de escrever, muito embora se escrevam de diferentes coisas, de diferentes maneiras. Vamos agora, então, ouvir o Susso e a sua experiência como autor e com os seus leitores e alunos. Muito bem. Bom dia. Vou falar um galego padrão. Estudei português este ano, mas vou falar galego padrão. Já que a Yolanda comentou da sua relação com o Brasil, eu queria apontar também que eu tinha alguma relação com o Brasil, uma relação familiar, que era uma bolsa, um cesto feito de corda, que nós chamávamos na casa a lembranca. A minha mãe dizia, colha a lembranca, colha a lembranca. Havia uma mulher preta, debuxada, e debaixo dizia, lembranca do Brasil. E nós, para nós era lembranca, é o bolso que levávamos à praia, aos banhos. Nós não sabíamos ler na nossa língua. É dizer, aquele bolso trouxera um meu tio que fora ao Brasil, na Bahia, e vinhara de volta e trouxera a lembrança da Bahia, trouxera para a minha nai. E nós não sabíamos as palavras, que eram as palavras da nossa casa, da nossa família, não as sabíamos escrever. Ainda hoje, o galego padrão não permite realmente escrever o que seria adequadamente, o que seria a lembrança da Bahia, ou seja, sedilhada, não? Encerra todo o que é o fracasso histórico, o drama histórico, a potencialidade da língua e ao mesmo tempo tamén o drama histórico da Galicia. Tamén teño unha relación co Brasil. O meu segundo nome é Miguel, que é o nome dun meu tío que emigrou a lá desde a terra, das terras que hoxe é provincia de Zamora, fora da Galicia. Emigrou por Vigo, onde emigraban todos os galegos, a maior parte dos galegos para o Brasil, e ali se perdeu, no São Paulo, un Miguel de Toro, que andará por ali tamén, indando a cachear por eles, ás veces ando chamando a teléfono de São Paulo, buscando de toros, e ando buscando por aí unha semente perdida. Sempre me digo, não, obrigado, sinto muito, mas não sou filho, nem sou esse senhor que você busca. Essa é a minha relação com o Brasil. E ao mesmo tempo também, hoje é distinta, é uma relação intelectual, de saber que existe aí um continente. Eu tinha preparado um discurso de outra maneira, pensei que a intervenção era sobre a literatura galega, a literatura brasileira, e tinha feito uma série de conceitos, deixámos-los estar e passamos ao que você me pide. A minha relação com a literatura foi vocacional e desde rapaz. Modelou-se numa época na que na Espanha, naquela época a Galicia non existía por si prácticamente, existía sociológicamente un magma, pero non tiña consistencia institucional. Era a España de Franco, con 48 ou 50 provincias. Naquela época, naquele entón, para min a literatura pareceuseme como o que era a alta literatura. É unha serie de modelos que eran, así como o regime do Franco tiña o seu canon estético e as súas figuras, había tamén un contracanon. E nesta cidade, Santiago, unha cidade peculiar, pois sempre tivo ao redor da universidade, creouse sempre un foco de resistencia cultural, de dinamismo cultural moito grande. De maneira que eu xa desde rapaz tiven acceso a ese outro contracanon do franquismo, que eran figuras alternativas e figuras que a súa idea da literatura era a da modernidade, a do modernismo internacional, a da modernidade internacional, que podía ser a literatura do nouveau roman francés
ou podía ser a literatura anglosaxona ou a nova literatura alemana da posguerra ou así, ou a literatura iberoamericana. Eses eran os modelos. E con esa idea me modelei. É dicir, eu configureime de rapaz cunha idea de escritor que presupuña un público realmente reducido. Un público realmente reducido, estéticamente exixente e preocupado polas formas e pola experimentación, eran as marcas daquela época. Deixei estar iso a partir dun momento, polo medio foi a actividade política durante uns 10 anos seguidos, e abandonei, e cando voltei de novo, podo dicer que nos anos 80 realmente tamén era un escritor. Como escritor, un escritor ten que ser forzosamente intuitivo e irracionalista, mas ao mesmo tempo tiña un discurso tamén formado no pensamento crítico da esquerda, e entón pódese decir que ao mesmo tempo que actuaba, razonaba, actuaba e reflexionaba sobre a experiencia, máis sobre o que quería conseguir. E nos anos 80, na literatura galega, eu pretendín unha transformación de maneira que deixase de ser unha literatura cunha certa institucionalización interna, volcada na afirmación ideolóxica, na resistencia nacional, e pretendín intentar probar a ver se era certo que existía un lector que eu imaginaba que podía existir, un lector distinto que buscase, digamos, o placer da literatura en por sí, unha literatura que aínda que o feito de escribir en galego era conscientemente un acto político, porque o é, segue a ser, aínda hoxe, é dicir, escribir desde Santiago ou desde calquera sitio da Galiza, escribir en galego é un acto político, desde o punto de vista de que non conduce a unha carreira profesional incompleta ou errática ou quebrada ou frustrada de antemán, non? De maneira que eu pretendía de alguna maneira suscitar ou provocar a existencia dun lector que eu pensei que podería existir, do mesmo modo que eu podía demandar unha literatura que tivese un disfrute da propia lectura sen máis, sen unha intención ideolóxica, que podería existir tamén ese lector. E foi o que intentei conscientemente. Do mesmo modo que pretendín digamos, unha literatura non descolonizada, pero vamos a ver, quero dicir que intentei que a literatura non fose só un instrumento político, senón que existise dun modo normal, na medida do posible, intentar a normalidade. Iso conducíame a argumentar a necesidade da industria cultural, cousas que non eran moi boas de oír nun autor. O autor, en principio, debe ser desinteresado, debe ser naif, debe ser poético, mentres que eu acompañaba a obra literaria dun discurso no que defendía a necesidade dunha industria cultural, a necesidade de que as empresas gañasen, e a necesidade de crear un sistema industrial e cultural en lingua galega, non? Bueno, isto tamén conduciume a incoherencia, a pretender ou a intentar a escrita profesional, concebir a, digamos, o que sería a figura burguesa do escritor nunha sociedade, digamos, normalizada, a figura do escritor que aborda a creación cunha dimensión de oficio e pretende vivir diso. Iso é verdadeiramente difícil. Era difícil na Galiza. A min desencadenou unha serie de, desde os anos 80 e nos 90, unha serie de debates internos dentro da literatura en lingua galega, constantes, uns debates constantes, de tipo ideolóxico, precisamente por esta pretensión miña de desideoloxizar a literatura. Eso por un lado. E logo, por outro lado, tamén conducime a unha certa abertura de lectores, constatei que había uns certos lectores, e logo hai unha evidencia, e é que puiden mellorar profesionalmente, e mesmo me beneficiou na recepción literaria dentro da Galiza o feito de ser traducido ao castelán. O feito de ser traducido ao castellano supuxo un reforzo un reforzo ou unha institucionalización maior, un reforzo do valor do acertamento literario dos meus libros, un reforzo
por outro lado, era un aceptamento que en parte aquí se me negaba. De modo que actuou o prestixio do mercado e do poder da institución e do mundo industrial, cultural, castelán, beneficioume como autor tamén aquí. E ademais disso, pois, permitiume unha certa traducción a outras linguas, é un camiño profesional que foi indo, que foi indo, que foi indo. Habería que, polo medio, tamén tive en contacto co cinema, era parte, digamos, do programa estético que me viña por xeración, ou a relación coas artes e cos medios de comunicación, é parte da cultura xeracional. Poderíamos dicir que chega un camiño no que eu penso que estamos a viver agora, probablemente é un fenómeno mundial, que se manifesta dun modo máis intenso nuns lugares que noutros. Na España estáse a dar dun modo acusado, e dentro disso tamén na Galiza, e o que eu penso que é a desaparición do lector de libro. Do lector de libro, non só é a crise do sector de todo o que estea impreso en papel, isto é tanto para o xornal como para o libro, senón que tamén é a desaparición do, penso eu, da persoa que se senta en silencio nun lugar en tranquilidade, en soedade, e dialoga, ese diálogo silencioso co texto, co libro, un diálogo continuado que pide unhas certas unha hora, dúas horas, desaparece ese lector, motivado por moitas cousas, por moitos fenómenos, pero probablemente un deles sexa o que quen modelou a ese lector foi a imprenta, foi a tecnoloxía da imprenta quen creou ao lector silencioso, e probablemente tamén é agora a nova tecnoloxía de internet a que está creando a unha persoa que non é un lector, senón que é un actor, é un actante, é alguén que activo é que comunica, é que vive comunicándose. O tempo que pasamos o arestora diante do ecrán, diante da pantalla do ordenador, viaxando, buscando, pescudando, contactando, tecendo, é o tempo que antes tiña xente para ler con calma unha tribuna extensa no xornal ou nunha revista, ou para ler un romance. Eso está a desaparecer. E non é que desapareza nin sequera noutras xeracións, que desde logo xa é así, senón que desaparece dentro de nós mesmos. É dicir, eu son consciente de que fago uns horarios e teño unhas pautas de distribuo o meu tempo libre dunha maneira distinta agora que hai 10 anos, simplemente. E polo medio foi desaparecendo, non só que o escritor deixa de ser un bo lector, o escritor mata o lector dentro de sí, pero creo que isto acontece e é un fenómeno universal que está acontecendo ás persoas que antes eran os meus lectores. Isto, ademais dun fenómeno de concentración moi forte, está desaparecendo, que quero dicir, o modelo de autor literario que eu pretendía, un autor que ofrece aos demais algo extraído, destilado, que cree, naturalmente, nace do romanticismo, ¿no? Da idea de que é alguén especial, que ten algo especial a dicir aos demais, pois esta idea, que era a miña, na que me basei, pois non ten espacio hoxe. Dicíame unha amiga catalana aí atrás, unha escritora, dicíame, mira, Suso, eu tiña un irmão que traballaba na Italia, nunha empresa de non sei que, cando agora, antes cando viña, pedía os teus libros a España, e agora cando ven leva os de Stieg Larsson. Bueno, pois é así, é dicir, os meus lectores vin que foron desaparecendo numéricamente, e funo constatando, ata cheguei a constatar que o último libro que fixen, pois por primeira vez dendo ano 83, é a primeira vez que non esgotou a súa primeira edición. É dicir, foi unha constatación evidente de que non interesa, non existe un número de persoas que sustente a edición do que é romance. O romance ten un alcance social, non é como a poesía hoxendía, e non é, está desaparecendo iso. E bueno, esa é basicamente a miña relación cos lectores. Non sei se é... Sí, sí. Doutor Rufato, seminarista. Tem que chegar mais um pouquinho. Bom, eu sou desde 2003, ou seja, há 8 anos, eu sou escritor profissional e eu vou confessar, eu sou escritor profissional por ignorância. Porque eu não sabia que não podia ser.
Mas na minha vida inteira tem sido assim. Eu fui, minha mãe é analfabeta, meu pai era semi-analfabeto, e eu entrei na universidade por acaso, eu fiz tornearia mecânica, e trabalhava como torneiro mecânico, trabalhei como operário têxtil também. Em um dado momento falaram para mim que eu podia fazer universidade. Aí eu fui ver os cursos que havia lá na universidade e descobri que tinha um curso de comunicação. Eu achei que comunicação era negócio de telecomunicação, tinha tudo a ver com torneira mecânica. Aí eu fiz o curso de comunicação, descobri que era jornalismo. E aí eu, enfim, tive que trabalhar como jornalista, não sabia nem o que era isso. Aí fui trabalhar como jornalista. E trabalhando como jornalista, descobri um gosto esquisito por escrever. Aí eu fui escrever, eu não sabia escrever romance, aí escrevi um negócio chamado Eles Eram Muitos Cavalos, que é uma mistura estranhíssima de um monte de coisa, que eu não chamo aquilo nem de romance, eu chamo aquilo de instalação literária, porque eu tento trazer para dentro daquele livro lá uma série de linguagens que não são linguagens literárias normalmente. E aí deu certo, aí eu fiz outras coisas, eu fiz um outro livro chamado De Mim Já Nem Se Lembra, que é uma história de minha mãe, em 2001, nós descobrimos que ela tinha um câncer muito terrível, e naquele ano, em 6 meses, nós descobrimos e ela morreu, e quando eu tive que ir em Cataguases, minha cidade, para recolher as roupas dela, para a gente doar para uma instituição de caridade. Eu fui, peguei as coisas dela e descobri uma caixinha com 50 e poucas cartas que meu irmão, quando foi para Diadema, cidade industrial, que pertence à Grande São Paulo, que é da Grande São Paulo, a cidade de indústria automobilística, meu irmão trabalhou lá na época, ele mandou uma série de cartas para ela, entre 71 e 78, mais ou menos, ele morreu em 78, Então, eu achei que valia a pena transcrever essas cartas, e aí eu fiz um livro chamado De Mim Já Nem Se Lembra, que é uma mera transcrição dessas cartas, que me deu um grande problema, porque a editora me chamou e falou, nós vamos ter que colocar o nome do seu irmão na capa, que afinal de contas, né, era um livro que eu fiz, mas na verdade o livro, a maior parte são cartas dele. E eu tive que confessar para ela que essas cartas não existiam, que essa história toda é mentira. E, enfim, aí ela foi muito chateada, mas enfim, publicou o livro chamado De Mídia Nem Se Lembra. Então, mais um livro que eu não sabia como escrever. Depois eu publiquei um outro livro chamado Estive em Lisboa, Lembrei de Você, que foi encomenda. E como eu sou, como eu disse, eu sou um trabalhador, desde os 6 anos de idade eu trabalho, meu primeiro trabalho foi como ajudante de pipoqueiro do meu pai, que era o segundo mais importante pipoqueiro da minha cidade. O primeiro era da praça da cinema, ele era da praça da igreja. Então, como eu trabalhava, me fizeram um livro de encomenda. Eu escrevi um livro de encomenda, que segundo o Marçal, não, que é uma mandraquice, né, mas é um livro de encomenda, que era um livro que tinha que se passar em Lisboa e tinha que ser uma história de amor. Aí eu escrevi um livro de um personagem que se prepara em Cataguases, minha cidade, para ir para Lisboa. E, na verdade, eu fiz uma grande, foi uma sorte imensa, que eu um dia conheci em Lisboa, nesse momento que eu estava lá em Lisboa para fazer esse livro, eu conheci um personagem e eu fiz uma entrevista com ele, coloquei um gravador na frente dele, ele me contou a história dele, eu transcrevi a história dele, quer dizer, a coisa mais fácil do mundo, ganhei minha grana. O livro acabou acontecendo. Ele foi publicado, a editora gostou, enfim. Também foi, ou seja, as cartas que eu encontrei as cartas, não precisei fazer nada. Depois eu encontrei um personagem, fiz uma entrevista com ele, não precisei fazer nada. O Eles Eram os Cavalos era simplesmente, como eu não sabia escrever um romance, juntei um monte de coisa lá e dei um livro. E, finalmente, o que era o meu projeto mais, digamos, mais ousado para mim, que era... Um dia eu descobri, como eu fui operário e a minha vida inteira como eu trabalhei como operário, eu queria escrever alguma coisa que partisse, que contasse um pouco a história do Brasil do ponto de vista de quem trabalha. Aí eu falei, a coisa mais simples do mundo, eu vou na literatura brasileira, leio lá todos os romances que foram publicados e contos publicados que tem como personagem o trabalhador, o operário urbano, e faço um livro, quer dizer, é tranquilo. E aí, para minha surpresa, eu cheguei e não descobri absolutamente nada escrito sobre o trabalhador urbano. Na verdade,
Tem um autor que eu sempre cito, que é o Onivaldo Jatobá, que é nosso amigo, meu e do Marçal, nós frequentamos a feijoada na casa dele, né, Marçal? E que foi o único autor que realmente fez desse tema, que fez dessa temática, a sua literatura. Então, o Bonassi escreveu algumas coisas também, então, mas assim, efetivamente, escrever sobre esse universo, eu acho que eu não vou estar muito longe de dizer que eu acho que talvez eu seja, junto com o Onivaldo, um dos poucos. Deve ter outros. Tem outros, não? Mas são poucos. E aí, o que, que eu fiz? Como eu também não sabia escrever uma coisa grandiosa e tal, que era uma coisa assim, eu não sabia como escrever isso, e lá no Brasil, e não só no Brasil, me dizem que conto não vende, aí eu falei, então não vou escrever conto. Aí eu escrevi um monte de histórias, juntei em 5 volumes, e chamei aquilo de romance, aí eles falaram que é romance mesmo e tal, ganhou prêmios como romance e tudo, e que se chama Inferno Provisório. Ele está publicado em 5 volumes, este ano, agora dia 28, eu lanço o último volume, e que é uma tentativa de construir a história, quer dizer, tem que construir a tentativa de refletir sobre a história do Brasil dos últimos 50 anos. Aliás, eu descobri que é uma coisa do JK, né? São 50 anos em 5 volumes, né? Eu não sabia disso. Depois que eu pensei, puxa, são 50 anos em 5. E que também, assim, não sei, porque são histórias em que as personagens aparecem, desaparecem. Eu uso e abuso de linguagens não literárias nesses 5 volumes, que beiram mais ou menos as 800 páginas, em que eu tento cobrir esse momento histórico brasileiro. Então, essa é a minha participação no universo literário. Por isso que eu disse... que eu sou escritor profissional por ignorância. Se eu só soubesse que não podia, eu não ia ser. Sério, não seria. Mas como agora já tem 8 anos que eu vivo disso e não dá mais para voltar, então eu continuo insistindo. Eu acho que tem uma... Só para terminar, tem uma coisa que eu acho que talvez seja importante de dizer, que é o seguinte. Eu não sei, a experiência europeia para mim é muito diferente, mas a experiência brasileira, pelo menos a experiência que eu tenho tido nesses 8 anos, é muito diversa. Para nós, no Brasil, o livro é uma coisa muito recente, porque sempre no Brasil se falou, e eu sou filho desse dístico, que o brasileiro não gosta de ler. E eu passei a minha vida inteira achando também, o brasileiro não gosta de ler, claro. Por que não gosta de ler? Porque no Brasil nunca nós tivemos oportunidade de sequer ter um livro na mão para falar assim, eu não gosto de ler livro, que é muito chato esse negócio. Eu acredito que nos últimos 10 anos, com ênfase talvez nos últimos 5 anos, é a primeira vez que nós temos a oportunidade de ter livro na mão para a gente falar assim, não gosto de ler. Então, eu acho que a nossa realidade no Brasil é diferente, porque nós estaríamos, talvez, no século XIX ainda, quando nós tivemos a primeira oportunidade de ter essa iluminação. Quer dizer, existe um livro, um objeto livro, eu tenho esse objeto livro na mão e eu... vou decidir se isso aqui é legal ou não é legal para a gente. Por isso que eu acho que a nossa experiência no Brasil talvez seja uma experiência muito incomum, muito, muito particular neste momento. E eu me sinto, de certa maneira, até um privilegiado, como eu disse, por dois motivos. Primeiro, por ser filho de uma mãe analfabeta, um pai ser analfabeto e viver de livros, isso. E segundo ponto, de ter um privilégio de estar participando de uma maneira ou de outra, de uma maneira muito pequenininha, mas efetivamente, de uma mudança na realidade de um país imenso como o Brasil. Então, eu acho que talvez esse seja a minha contribuição inicial. Eu vou tentar aqui apontar algumas características comuns das 4 apresentações. Depois pergunto se eles vão querer comentar e, ao mesmo tempo que a plateia, faça perguntas aos escritores. Né? Eu acho que teve uma coisa que os 4 falaram, no final das contas, falaram do uso de uma linguagem não literária na produção dos seus romances. É uma coisa curiosa. Ao mesmo tempo, como diz o Rufato, ele foi escrevendo sem saber bem o que é que estava escrevendo e disse que era um romance. Mesma coisa disse a Yolanda. Quer dizer, nós temos aí uma situação meio perplexa. As pessoas fazem literatura
e refletem depois dizendo que usaram uma linguagem não literária. Que linguagem não literária se é parte da literatura que estão fazendo e que é reconhecida como tal? É uma espécie, enfim, uma certa, sei lá, uma coisa estranha. Né? Não, não diria que é esquizofrenia, mas, enfim, é uma coisa estranha. Quer dizer, as pessoas se referem ao produto do seu trabalho intelectual como, ao mesmo tempo, declarando que se torna, que são obras literárias, mas usando linguagens não literárias, quando todos aqui são reconhecidamente escritores e escritores reconhecidos, publicados, premiados, etc., etc. Outro ponto que eu acho interessante, e aí eu chamo a atenção em relação aos dois escritores, a escritora e o escritor galego, né, é a questão da relação com o próprio idioma local. Quer dizer, nós estamos falando do galego, o antigo galaico português, como o manancial, né, que acaba, como usou uma expressão muito bonita ontem o presidente aqui do Conselho da Cultura Galega, né, o manancial que nasce aqui e que termina do outro lado do Atlântico e do mais ao sul e no Oriente também, na Ásia, na África, na América, no Brasil, etc. tal, e fora a diáspora, as diásporas atuais. Né? Então, você tem essa situação do galego como uma coisa que, ao mesmo tempo, reivindica essa pertenência a esse grande universo do português e, paradoxalmente, também algumas questões. Por exemplo, quando o Suso estava falando que ele não conseguia ler Lembrança, né? Aí uma vez eu estava perguntando à Carmen também as questões da formação da ortografia do galego. Porque eu, por exemplo, entendo, eu me sinto mais confortável escutando um galego falar galego e entendo melhor do que um português de Lisboeta falando Lisboeta. Eu fico mais confuso quando eu ouço um Lisboeta falando. No entanto, obviamente, também quando eu vou ler um texto em galego, eu sinto uma dificuldade adicional em relação à ortografia. Com um pouco de esforço, a gente consegue superar. Mas, por outro lado, você vê a experiência da Yolanda, que usa as duas linguagens, as duas ortografias, para não dizer duas linguagens, né, as duas ortografias no seu romance, o Suso colocando o escrever em galego como um ato essencialmente político, além de literário. Bom, são algumas das observações que eu fiz aqui. Eu queria saber, em primeiro lugar, se vocês gostariam de comentar algo sobre isso ou se a gente abre logo perguntas para a plateia. Evidentemente, antes de, como bem diz, usar estas duas linguagens, eu nesta novela, neste romance em concreto, sí que quixen usar estas duas linguagens e foi algo premeditado, pero antes eu xa escribira algo pouco en galego. Como ben dicía Suso, esta é unha opción pues política, te postula, o sea, tomas unha determinada posición, ¿no? Porque te preguntan, ¿por qué non escribes en castelán se logo o mellor vendes algún libro máis? Bueno, se alguén lle interesa, que o traduza, non sei, non... No, eu teño moi claro desde sempre, eu fun educada en castelán, comecei a falar galego aos 16 anos no instituto. Bueno, unha postura como a calquera outra. Non que te... Bueno, como a calquera outra, o mellor non, porque é que aquí nos metemos xa nun terreo un pouco complicado. Pero quero dicir que antes de escribir este romance... Máis complicado que a literatura en geral, son lingüistas... Sí, digo eu. Pero ao que te referías, que antes de escribir nestas dúas ortografías nas que ambas linguas falan, pois eu xa decidira desde a primeira frase, desde o primeiro texto, escribir en galego. O sea que por aí comparto un pouco a banda de Suso de que foi unha postura que tomei con premeditación, alevosía. Logo, aquí, o sea, unha cousa máis. Vos los tres tedes certa vocación de escritores. Eu sempre son un pouco ao bicho raro en todo este tipo de actos, porque eu cheguei a literatura por necesidade e non por vocación.
Iso significa, como vos expliquei antes, que tiven moitos oficios antes, nalgún deles tiven certa vocación e non os puiden desempeñar por cuestións personais ou outras que non me tocaban o personal. Bueno, por certas cuestións, outras profesións non as levei a cabo e acabei escribindo. Eu son moi comunicativa, necesito expresarme e este foi o medio máis barato, como ben dicías tú, un medio no que non tiña que chegar a consensos cos demais. Eu estive en algúns grupos de teatro en Vigo cando era nova e eu non quero dicir que sexa unha dictadora, pero quero dicir, cando un está nun grupo ten que chegar a certos consensos, pois vale, isto me parece ben, isto creo que de feito son bastante adaptable. Pero me dende conta de que a escrita e a suavidade que te proporciona a escrita é algo, non sei, o mellor soa un pouco así onanista, pero é algo maravilloso. Ti decides o que vas facer, o levas adiante e vas ali adiante co teu carro, así te estampes. E esta, eu cheguei a isto por necesidade para expresarme, comunicarme, e non sei se me vou a quedar aquí moito tempo, pero de momento estou cómoda. Volvín a escribir logo de algún tempo, porque tamén son como a ti, eu non escribo todos os días, podo estar meses, incluso anos, sin escribir, e cando teño esa necesidade imperiosa de comunicarme, de expresar algo que quero que os demais coñezan, e que sexan catro os demais, pois é cando me sento a escribir. E mentres non fago nada, só espero e me obsesiono coa historia. E logo, de repente, un día, pois, se empezan a unir as frases e a coller certo sentido aquilo. Esta resposta que vinha. Sim, não, sim, são comentários todos que a gente vão enriquecendo o que você falou antes. Sim, bueno, como chegar um pouco à escrita? Ele é mais vocacional, desde novo, se eu fui mais pela necessidade, porque em realidade levo nada, 4 dias juntando frases. Tampouco... Agora, você mencionou uma hora que a vendedora do Corte Inglês disse que a mãe tinha lido, ou seja, a mãe leu e comentou com ela. Comentou de uma forma ambígua, que... Obviamente, tanto que ela, não sei se ela estava querendo vender outro romance para sua, era sua amiga, né? A minha amiga apoiou o livro, pois é. Fui atendendo. De repente ela podia estar dando uma de vendedora, querer vender outro romance em vez do seu. Tudo bem, pode ser uma coisa de vendedora, mas você tem aí um sintoma de que a mãe da vendedora leu o romance, né, escrito nesse caos, como você diz, né? Ortográfico, não estou nem falando de linguística, de caos ortográfico. No entanto, eu queria saber se você teve, ou o que é que você poderia falar de outras reações dos galegos ou dos não galegos, porque isso é uma preocupação que eu tenho também da relação. Eu conheço, já li algumas coisas do Manuel Rivas, e ele tem essa coisa de escrever em galego e depois é traduzido para o castelhano, né? Mas que outras reações do público da Galícia que chegaram até você? A parte a coisa da crítica formal, mas assim, do leitor, do público. De todo tipo, desde os que poden ler o romance nun autobús, que é algo que desaconsello, pero me sorprendeu. Outro día topei unha menina que me dixo, eu lín o romance nun ónibus, até persoas que me dixeron que máis alá da páxina 40 ou 50 non poden ir, non poden pasar, porque ou teñen que ir frase a frase pensando, porque é un demasiado caótico para eles. Todo tipo de, non sei, de comentarios. Non sei. O máis anecdótico foi isto último, porque pasou a semana pasada, e sobre todo porque ninguén lle preguntou a dependenta. Ela estaba ali ollando para o libro e ven a dependenta e desaconsellou en seguida: usted non o lea, que miña nai non puido con él. Entón foi o máis anecdótico, por iso me lembro disto, pero... Bom, nós vamos ouvir os outros, mas como já existem perguntas da plateia, Darlene lá e depois o Pedro, e aqui, enfim, ó, não esqueça que todos os outros vão ter que falar também, então por favor, sim, que se identifiquem, por favor. Não. Eu tenho uma pergunta para o Luiz. Para o efeito do microfone, identifique-se, por favor.
Assim? É, não. Diga quem é você. Ah, quem sou? Porque nós estamos transmitindo ao vivo. Eu sou eu. Nós estamos... Se você não tiver nenhum problema meu nome assim, é... psicológico, você pode dizer eu sou... Eu. O meu nome é Darlene Sadler. Em português seria mais como Darlene Sadler. Tenho uma pergunta para o Luiz. Eu achei interessante seu comentário sobre o uso de uma linguagem não literária. E tá pensando, isso me... de repente comecei a pensar em... De certa forma, há uma tradição, não é? De escritores usarem uma linguagem não literária. Começando com as cantigas de mal dizer escárnio, não é? E poemas um pouco escatológicos, né? Passando para um poeta como Domingos Galdos Barbosa, que também incorpora palavras provavelmente consideradas não literárias, e passando para os modernistas, como Mário de Andrade e Manuel Bandeira. Né? Há um propósito ou há o que... Qual é a diferença? Como você vê essa diferença entre sua utilização de uma linguagem não literária e aqueles precursores, vamos dizer? Bom, para responder isso, eu vou ter que voltar um pouquinho, que é o seguinte. Para mim, quando eu descobri, quer dizer, eu não, como eu disse, eu não sou aquele escritor que desde criança queria ser escritor. Não, eu nunca quis ser escritor. Essa tomada de consciência de querer ser escritor, ela se dá no momento em que eu descubro de uma maneira mais programática a literatura. E quando eu descobri de maneira programática a literatura, eu quis então escrever também. E a primeira pergunta que eu me fiz foi sobre o que eu quero escrever. E a resposta para mim era meio óbvia. Bom, eu quero escrever sobre o que eu conheço. E o que eu conheço é a vida operária, são os bairros operários, enfim. E a segunda questão que se colocou para mim, então, foi como escrever sobre isso. E para mim, seria uma contradição enorme, como para mim sempre foi a literatura brasileira que tentou tratar desse universo, ela sempre utilizou duas coisas que para mim eu não queria repetir. Uma era o uso do romance burguês para falar de proletário. Para mim isso era uma contradição assim, absolutamente imensa. Por quê? Porque a expressão artística é uma maneira de expressar uma visão de mundo. E exprimir a visão de mundo a partir do ponto de vista proletário, usando um romance burguês, seria para mim um absurdo, um paradoxo. Então eu coloquei isso de um lado. E segundo, que era todas as vezes que o trabalhador, o operário aparecia na literatura brasileira, ele aparecia como um imbecil. Em geral, são pessoas com algum nível psicológico assim, baixíssimo, como se fossem pessoas que tivessem problemas mentais, falando, ou seja, repetindo diálogos como se fossem crianças, falando tudo errado. E, em terceiro lugar, com uma visão extremamente benevolente, uma visão extremamente preconceituosa, assim, como se todos os pobres fossem bonzinhos e tal. E eu falei, essas três coisas eu quero eliminar da minha literatura, do ponto de vista de conteúdo e do ponto de vista formal, eu tenho que resolver esse paradoxo. E, então, eu tentei resolver esse paradoxo, não sei se eu consegui, mas eu fui Machado de Assis que me ensinou, me deu os caminhos. Porque quando lendo Memórias Póstumas de Brás Cubas, o Machado é muito benevolente, ao contrário da Clarice, por exemplo, que foi citada aqui na vez anterior, que a Clarice é uma autora que você tem que ler e esquecer, porque se você for influenciado por ela, você nunca mais faz nada. Ela era esterilizante. O Machado é o contrário. Ele empurra você para frente. E o Machado me deu a pista. Ele quase disse para mim assim, pô, valeu o Don Quixote, valeu o Sterne, valeu o Xavier de Maistre. Eram autores anteriores. Valeu o poeta português, quer ver, o Viagem da Minha Terra, o Almeida Garré. Vai ler esses autores. E aí eu fui ler. E aí eu descobri, pô, tem uma tradição aqui interessante. E o que tinha depois dele? Depois dele tinha tudo. Depois dele tinha Joyce, depois dele tinha Dono dos Passos, depois dele tinha Faulkner, depois dele tinha um Nouveau Roman francês. E a partir dessa tradição
não tradicional, digamos assim, é que eu percebi que havia ali um caminho, passando pelo Oswald de Andrade no Brasil, por exemplo. Tinha um caminho ali. E a literatura brasileira da década de 70, ela, foi a literatura que para mim era contemporânea, porque eu lia o que tinha acontecido antes, porque eu não tinha dinheiro para comprar livro, então eu comprava em sebo. Então eu lia todos os autores da década de 70. E a literatura da década de 70, para mim, ela foi uma revelação. Tinha o Márcio Souza, que está aqui com o Galvez, Imperador do Acre, Medo Maria, tinha o Inácio Abrandão com Zero, o Evangelho com A Festa, o Sérgio Santana, ou seja, vinha um monte de escritores ali que me ofereciam caminhos opcionais, alternativos. Então eu falei, agora ficou fácil. Aí, a partir do momento em que eu descobri isso, então aí sim, eu tentei desconstruir essa forma, por isso que eu chamo de não literária, e eu, quando digo isso, eu tenho claro de dizer, não literária nos moldes tradicionais. Quer dizer, é literatura? É evidente que é. Eu não faço outra coisa que não seja literatura. Tanto que os meus livros, curiosamente, não são filmáveis. É uma coisa estranha. Todo mundo fala, pô, seus livros são muito visuais. E, mas, na verdade, não. Eu acho que são muito imagéticos, mas não visuais. Eu acho meio impossível de filmá-los. Porque a literatura é mais besta. Assim. A literatura é com palavras, mesmo, não tem muita coisa. Então, é nesse sentido que eu digo. Quer dizer, é nesse sentido que eu quero reforçar essa ideia de não literário, não literário nos modos tradicionais, mas sim uma apropriação diferente da realidade. É isso. O Marçal já estava protestando com algumas coisas que o Rufato falou aqui, mas antes dele expressar o protesto dele, vamos passar para a segunda. Eu vou fazer duas e duas. Tem no seu nome, por favor. O Marçal vai discordar de mim, Marçal? É. Ben, volvo a ser Dolores Vilavedra. Eu só queria, sinto afastarme do camiño que abriron agora o Luis e máis a profesora que lle fixo a pregunta, que é ben interesante, pero eu quería deitar unha ollada un pouco diferente sobre a periferia da Yolanda, porque ela fala como autora e eu falo dende fora como leitora e como crítica que lle prestou unha certa atención. Eso é para constatar as dificultades extraordinarias de recepción que tivo a novela, por mor, na miña opinión, do, chamémoslle así, bilingüismo. Cire, non penso que sexan tanto as dificultades estruturais, discursivas e demais, é unha novela complexa e ambiciosa, pero como outras, senón, eu falei nos xornais cun certo entusiasmo da novela e moitos lectores e lectoras achegáronse a min abraiados para manifestarme a súa disconformidade con como eu podía recomendar con tanto entusiasmo unha novela esgotadora da que non conseguiran, como ti ben decías, pasar da páxina 40 ou 50. Claro, a miña sorpresa era que eran leitores e leitoras extremadamente competentes. Non era unha menina que traballa no Corte Inglés. Eran colegas da universidade, profesores de ensino medio, etc. Non? E o problema estaba no esgotamento que lle producía ler un texto que está escrito prácticamente, digamos, aínda que, en fin, Yolanda aludía con unha certa modestia que o que fai é pues, citar cancións, textos dos xornais e demais, bueno, ao final o feito é que a percepción que ten o lector é que é un texto prácticamente bilingüe no que te estás movendo constantemente do galego brasileiro, non? E, bueno, eu constato isto cunha certa frustración porque é a proba palpable, Cirela foi moi valente e deu-nos a proba palpable pues un pouco da aporía na que estamos, es decir, das dificultades extremas que temos para poñer en diálogo as nosas culturas a falar cada unha delas na súa lingua, non? Entón, ese é un pouco o desafío que temos por diante, que é un desafío que temos que responder dende múltiples ámbitos, dende o ámbito literario, editorial, dos medios de información, do ensino, da política das institucións, claramente, e eu creo que, ademais, habería xa que empezar por aí, pero un pouco constatar isto, non? É dicir, como creo que a recepción da novela, non sei canto vendeu, pero constame que vendeu menos do que a novela merecía, creo, e podería ter vendido se non estivese, digamos, escrita nese aparente hibridismo, non? Nese aparente bilingüismo que funcionou claramente como factor desalentador, non? Cando creo que un dos méritos e unha das cuestións máis estimulantes e máis dinámicas da novela. Só era engadir un pouco o dato, porque ela ten a percepción da escritora, eu teño a percepción dende fora, e é unha percepción, como digo, bastante frustrante. Se quer comentar?
No, que bueno, que sí, que sei que Dolores estivo aí e me apoiou como crítica. De feito, a crítica no, en este país foi bastante benevolente, pero sí é certo que, bueno, os lectores e lectoras, bueno, pensaron que si era complicado, que o que eu plantexaba como algo arriscado, que eu son consciente desde a primeira liña do que iba a facer, pero bueno, a mí me apasionaba contar así, como sempre intento, creo que hai que contar as cousas con sinceridade, e xa que estamos, bueno, non sei, contar as de outros, para min, ter escrito romances solo en galego non sería nin lógico e máis sería absurdo, porque non lles podía dar voz a eles, a xente da periferia. Eu quería que eles falaran tamén. E o xeito de que eles falaran é por medio de noticias da prensa, que non son eles, pero sí por medio, por exemplo, das letras de rap e de outra serie de fragmentos na súa lingua e en gíria brasileira. Creo que era xusto que eles falaran e así o levei a cabo. De feito, cara a mitade da novela, e cara a donde empezaban a falar máis as dúas linguas, para diferenciar, para non decir... Non, falaban máis ambas linguas, e volvín atrás e considerei que desde o principio había pouca inclusión do portugués e a reformei, o principio, os tres ou cuatro primeiros capítulos. Co cal sei que a miña proposta foi a que foi, arriscada, pero ainda así, como fixen o que quixen, quedei satisfeita, xa sei que a recepción foi totalmente, bueno, non totalmente diferente, pero creo que a recepción que eu esperaba tamén, non estou tampouco frustrada como podes estar ti, Dolores, desde outra banda. Eu esperaba isto e bueno, cando alguén se dirixe a min e me dice e me di, eu remateina e me gustou, é moi interesante. Digo, vaya, o que me sorprende iso. De feito, para que vexades, que onde, eu sabía onde me metía, no lío no que estaba metendo os lectores e lectoras. Certo. Antes de passar para nós vamos ter mais perguntas, mas eu quero também deixar aqui a oportunidade agora para que os dois escritores aqui também comentem essa primeira rodada. Suso. Iba a dizer bom dia outra vez. Eu vexo que polo que eu escoito a Luís e máis a Marsal que escoitei, é que nós traballamos nun campo, aramos nun campo ben distinto do vos. Eu vexo que vos, o Brasil, o mesmo que os Estados Unidos, é dramáticamente moderno ou tráxicamente moderno. É dicir, vos o que estades a falar é da contemporaneidade, é dunha literatura, o libro non existe, existe pouco, porque vivides nun continente heteroxéneo, populoso, unha populación que vai en aumento, con potencialidade económica, en crecemento, e xa sodes de outro tempo. Eu doume conta que eu empecé a traballar no, ainda con modelos que eran do século XIX, que se prolongaron durante o século XX, e que só son posibles con institucións como estados, os estados, cos seus instrumentos, as súas academias, as súas institucións, que sitúan, pois aquí hai unha alta cultura, que hai unhas figuras de referencia, hai unhas obras de referencia, e todo iso non é o vosso mundo. A miña recepción, por exemplo, da literatura brasileira, pois é a Clarice Lispector, efectivamente, é o Rubén Fonseca, o Brás Cubas, ou cousas soltas, mas seguen ser un europeo que está a buscar certos referentes estéticos. Eu creo que vos é moi difícil o diálogo entre vos e nós, aínda que nós tamén estamos indo cara a ese mundo contemporáneo. O que está aquí acontecendo é que se están a esborrallar as institucións, os mecanismos de institucionalización, e non sei, vos non sei aonde camiñaredes, porque o mundo vai ser un mundo cada vez máis audiovisual, máis oral, de novo, e a letra escrita está nun tránsito, ou polo menos o texto rígido e o texto extenso está en crise. Entón, non sei o vosso futuro de escritores de texto extenso. Agora ben, si sei que nós, en cambio, pola nosa man, as bases sobre as que estaba a literatura e o mundo do libro e a literatura está a desaparecer.
está a desaparecer, e esa, porque non vai habendo xa lugar para o que antes tiña unha garantía, que era a alta cultura, a institución, non hai xa, non hai iso. Nada, hoxe en día non, en Europa, e desde logo na España e na Galiza está xa, e reflexo tamén, non hai categorías estéticas, senón que todo é un remexido, e vos podedes falar do vosso, como se chama, o que escribiu o Peregrino, e máis o Paulo Coelho, coñecino, hai anos en Barcelona, e vos podedes falar do que supón no mundo do libro, ou da literatura, ou da cultura brasileira, o lugar que ocupa, mas aquí está a acontecer cada vez máis un pouco o mesmo. Xa non hai un lugar para cada coisa, senón que todo é un remexido e todo é un mesmo mercado. E o lector, lóxicamente, tamén non se crea un lector institucionalizado de dicir hai que ler isto, hai que atender isto outro, senón que o lector, lóxicamente, vai levado polo mercado. Bueno, non sei se viña con tu este. Não, tudo bem. Tem um tango que já falava disso, discípulo, né? Também falava essa coisa de revolcado, tudo, desde o começo do século XX. Eu acho que a gente continua desse remexido até hoje, ainda vai continuar muito mais. Marçal, seus comentários sobre a primeira. Não, na verdade eu não tenho comentário, eu queria fazer um reparo à fala do Luiz Rufato. Viu, Luiz Rufato? Eu tenho viajado nos últimos anos com o Luiz Rufato, um querido amigo, conheço há muitos anos, é um escritor que eu admiro muito, então eu posso falar com tranquilidade aqui, até porque foi ele que deu a deixa. Ele disse que ele é um grande mentiroso, é mesmo. Não acreditem no que ele fala. Não acreditem em nada do que ele fala. Querem saber onde está a verdade do Luiz Rufato? Dentro dos livros dele. Vão lá que vocês vão encontrar a verdade. Porque é o seguinte, primeiro, obviamente, a literatura, caudalosa como ela é, ela incorpora todas as linguagens. E uma vez dentro do livro, ela passa a ser linguagem literária. Então, essa história de não escrevo em linguagem literária, conta lá para suas negras. Para mim, você não pode contar isso não, cara. Eu sei. Outra coisa. Passa, eu vou falar só do Luiz Rufato. Essa é a ideia. Passa o Luiz Rufato a ideia de que é meio acaso, meio vai sendo empurrado para a literatura. Mentira. Trata-se de um dos raros escritores brasileiros neste momento em atividade que tem uma profunda consciência literária. Não fosse assim, ele não tinha se proposto essa tarefa gigantesca, que é um mapeamento do que aconteceu com o operariado brasileiro e não o trabalhador, o operariado brasileiro nos últimos 50 anos. Para isso ele deu conta em 5 volumes. Então é um cara com uma profunda consciência literária, uma profunda consciência do que é ser escritor no Brasil, em qualquer lugar do mundo. Né? Então, são coisas assim, no mínimo imprecisas. Ele tem todo o direito de pensar o que ele quiser a respeito dele mesmo. Mas eu também tenho o direito de pensar o que eu quiser a respeito dele. Por fim, e aí eu falo na condição de roteirista. Seus livros são adaptáveis, sim, senhor. Não vem não, negão. Você já está no teatro. É um pulo para o cinema. Obrigado. Vocês viram que ele é meu amigo, né? Pois é, para você ver que amigos que você tem. O João Almeida pediu primeiro, depois o Leonardo. E seguindo, temos hoje uma participação ativa da plateia. Vamos lá, ainda tem 35 minutos. Bom, João Almino, é só uma série de pequenas observações que eu queria fazer. Primeira tem a ver com esse fato, quer dizer, mencionado, de que talvez a gente esteja chegando a um momento agora em que o livro pode até desaparecer, o livro como conhecemos, o texto escrito, né? Esse tipo de coisa. Me recordou, num determinado momento me pediram uma vez para escrever um livro sobre o futuro do livro, um texto sobre o futuro do livro. Então eu tive que pesquisar um pouquinho esse assunto e cheguei a uns textos muito interessantes de monges na época em que foi criada a imprensa. Então a grande preocupação deles é o seguinte, é que com a imprensa duas coisas iam acontecer. O livro ia desaparecer, porque o papel é perecível. Os livros medievais, eles durariam o resto da vida, porque eram em couro, né? Coisas realmente mais... Então, papel não. Papel era uma coisa realmente que desapareceria. A outra grande preocupação deles era a seguinte, a qualidade literária iria cair. Porque qualquer um ia poder, de repente, publicar um livro. Isso torna uma coisa muito mais fácil, né? Então, o que é interessante é o seguinte... Essas duas preocupações se baseavam em fatos verdadeiros, né?
No entanto, isso não significou, de fato, o fim da literatura, do texto escrito, ao contrário, né? Significou uma abundância de produção e produção, de fato, de alta qualidade. Então, a minha impressão é de que, hoje em dia, a gente vive um momento semelhante, quer dizer, de fato, a leitura ela pode ser mais fragmentária na internet, mas pode não ser também, quer dizer, o leitor, que é o leitor de blog, de internet, de aquele que lê um fragmento de uma coisa aqui e outro fragmento de uma coisa ali, ele pode também ter a necessidade de, num determinado momento, se isolar e ler um texto mais longo. Eu acho que essas duas coisas não são contraditórias. Eu acho que podem conviver. E a internet, na verdade, ela abre possibilidades novas também de leitura. Quer dizer, o livro digital ele pode ser mais acessível num determinado momento, pelo menos pode chegar ao leitor de maneira mais rápida, etc. Essa é um pouco a minha impressão. Eu acho que não é algo que nós devamos necessariamente temer. Um outro comentário que eu gostaria de fazer é a propósito da linguagem. Na verdade, a Darlene já disse um pouco o que eu gostaria de dizer, mas eu só adianto, quer dizer, acrescento um pouquinho ao que ela disse, né? Porque no âmbito do romance, por exemplo, no Brasil, nós começamos também com esse gesto de aproximação da linguagem escrita à linguagem oral. Esse é um gesto, digamos, que se repete a cada geração, ou pelo menos de tempos em tempos. Então, se você pensar, por exemplo, nas memórias de um sargento de milícias, do Manuel Antônio de Almeida, ele representa esse gesto de aproximação da linguagem escrita, até da linguagem oral, a tal ponto que o Manuel Antônio de Almeida achou que o texto dele era tão inusitado, digamos, que ele resolveu publicá-lo de maneira anônima, né? No começo ele não quis nem se mostrar como sendo o autor do livro. E, de fato, é uma coisa que se repetiu não só no modernismo, mas até antes. Por exemplo, o Lima Barreto fez isso. José de Alencar, que tinha um problema exatamente. José de Alencar, mas depois, obviamente, os modernistas. O Rufato lembrou aí uma série de autores, inclusive da década de 70, né? E eu só acrescento a lista que ele deu, que é muito boa. Mas, por exemplo, o João Antônio, que tentou, inclusive, resgatar muita coisa da linguagem, da gíria carioca e tal. Então, eu acho que se trata apenas de um novo momento, quer dizer, o que o Fato está fazendo, o que o Marçal está fazendo, é mais uma tentativa de aproximação aí contemporânea do que está acontecendo hoje em dia. Essa nova necessidade de que haja uma redução dessa distância entre a linguagem escrita e a linguagem oral contemporânea, né? Bom, a outra observação que eu queria fazer é em relação a esse fato do escritor que não se define como escritor, que chegou um pouco por casualidade à escrita. E, curiosamente, esse é o caso de vários escritores em várias partes do mundo, né? Inclusive, alguns dos escritores são as grandes estrelas mundiais. Eu me lembro, por exemplo, o Murakami. O Murakami, sempre que fala da escrita dele, ele se refere exatamente a isso. E é o caso semelhante ao da Yolanda, porque ele trabalhava numa loja de discos, quer dizer, na verdade tinha uma loja de discos, não tinha interesse por literatura, o negócio dele era música. Né? Num determinado momento, ele resolve escrever um primeiro livro. E, ao fazer isso, ele se transforma no escritor. Né? Mas, enfim, o desejo, talvez, de comunicação é um desejo que precede, talvez, a esse momento da escrita. E, no fundo, aquilo faz parte mesmo de algo que talvez o escritor não defina como uma vocação literária, mas acaba sendo. Porque é a maneira que ele tem de se exprimir, e aí, no caso, de se exprimir através da escrita. E uma última observação em relação a esse trabalho da Yolanda. Que eu acho que é muito original, mas, por outro lado, eu não sei se ela conhece isso. Por exemplo, no Brasil agora, e no Paraguai e tal, existe toda uma série literária, na verdade, dos... chama-se papeleiros, né? Portuñol Salvaje. Cartoneiros, os cartoneiros, né? Cartoneiros, que tem agora já uma série de livros,
que são escritos nessa linguagem mista, o portunhol, nesse caso. Né? Nesse caso é espanhol e português. Mas já é quase uma tradição, já existe hoje em dia uma quantidade grande literária desses livros. O que diferencia o trabalho da Yolanda desses autores é que, no caso desses autores, a maior parte deles, pelo menos, se baseiam numa linguagem que é a linguagem cotidiana de muita gente ali da fronteira. Enquanto que, no caso dela, não. Se trata de uma linguagem puramente dela, pura criação dela. Quer dizer, ela que, arbitrariamente, quase, escolheu qual era a mistura ali, entre, obviamente, entre o catalão e o português. Inclusive, não temos uma fronteira, pelo menos, geográfica, né? Então, não temos aquelas pessoas que fazem essa mistura. Você foi quem fez, né? Então, eu acho que esse é o que distingue, digamos, o seu trabalho desse dos cartoneiros da fronteira lá. Léo. Eu vou fazer duas observações bem rápidas e depois eu queria colocar uma pergunta para a Yolanda, que me interessou bastante, eu não conheço ainda seu livro. Bom, primeira observação, é verdade, Marcelo, eu não entendi esse papo furado do Rufato, né? Eu acho que deve ter tomado muito café hoje de manhã e ficou um pouquinho nervoso, mas bom, porque justamente o que caracteriza ali a vocês dois, que conheço mais assim, né, com literatura brasileira, é justamente essa preocupação de escreverem uma literatura do risco, né? Se arriscarem a fazer algo novo, de uma literatura em risco, né? De uma literatura que busca, né, uma nova forma de linguagem pela impossibilidade justamente de se falar ou do proletariado, ou de uma classe, sei lá, média, média baixa, ou do que é a nossa contemporaneidade, né? Mas sempre com uma preocupação de nunca ser uma literatura autista. Né? Que é um dos perigos quando se tenta fazer uma literatura experimental, é cair no autismo. Pelo contrário. De vocês, como eu caracterizo, é uma literatura sempre do dom. Sempre há essa preocupação do leitor, que o leitor, aquele analfabeto ou não analfabeto, o iletrado, mas que cada um possa aprender essa literatura. Né? É isso que sempre me comoveu um pouco, né, nessa atitude de vocês dois. Né? O dom com o leitor. Né? E a outra observação, eu queria falar para ele, quer dizer, há uma observação geral, que é algo que acho que nunca foi estudado ainda pelos críticos, é o papel do Meu Pé de Laranja Lima, né? Pois é, Meu Pé de Laranja Lima era literatura obrigatória para os alunos de francês, né, na quinta série. E muitos nossos leitores de literatura brasileira passaram pelo Pé de Laranja Lima, né? É um autor. Para sua informação, é o quarto autor brasileiro mais traduzido mundo. Pois é. Pela ordem, porque pois o terceiro é. Também é muito curioso. Faz tempo que eu não leio, José. Estou com vontade de ler de novo também, Meu Pé de Laranja Lima. Mauro Vasconcelos. Primeiro é o Paulo Coelho. Pois é. Segundo é o Jorge Amado. É. Terceiro é o Leonardo Boff. Quarto é o José Mauro Vasconcelos. José Mauro Vasconcelos. Segundo, um índice. Index Translationorum, sei lá, não me lembro exatamente o latim, que é um banco de dados da Unesco, que não é perfeito, tem muitas falhas, mas tem uma coisa. O Zé Mauro Vasconcelos é o quarto. Pois é. Nós, aliás, uma das coisas que o Claudinei descobriu logo no começo de Conexões é essa proliferação do Zé Mauro Vasconcelos, e paradoxalmente, porque você sabe, nós sabemos, nós brasileiros sabemos, como ele não é prezado pela crítica, a dificuldade que a gente tem até hoje de encontrar os tradutores do Zé Mauro Vasconcelos. Porque você tem países que têm várias edições do Zé Mauro Vasconcelos. Pois é. Mas para a Yolanda, eu queria saber, você falou que entrou em contato com o Rappi, né, o brasileiro, e você também entrou em contato com esses escritores, com Paulo Lins, Ferrez, antes de ir para o Brasil, você os conhece? Porque é claro que a ligação, quer dizer, natural que a gente tem. A verdade é que vou quedar fatal, pero os laços literários que non tiña, non. Me quedei con Meu Pé de Laranja Lima porque falaba das favelas de hai unhas décadas que nada teñen que ver coas favelas de hoxendía, non? Pero logo si lín algo máis en brasileiro, pero sinceramente o meu lazo máis forte viu pola manda música. Porque eu escoito máis música que libros leo, creo. E, bueno, máis ben por aí. Pero sí que a pegada que deixou ese libro, que mirade, que en Brasil é de primaria, pois foi fundamental para que logo redactara 15 anos despois Periferia. É increíble, pero sí, así.
Nós temos mais duas pessoas inscritas que eu gostaria que fizesse a pergunta antes da gente passar para a rodada final aqui. É. E lá. Pode passar o microfone, por favor. E o Pedro Serra também. Primeiro, por favor. Sim, umas breves palavras. Primeiro, se identifique. Porque você falou da questão da ortografia, da ortografia galega e da portuguesa, e da sua compreensão do galego falado, mas dificuldades para ler o galego da ortografia oficial na Galiza. E eu atrevo-me a dizer umas palavras sobre isso, não? A ortografia que há hoje em dia oficial na Galiza, você deve saber que o galego estivo proibido absolutamente, conservou-se popularmente durante 500 anos. Imagino que seria o português de Portugal 500 anos de permanência da dominação espanhola sobre Portugal para saber como evolucionaria o português. Pois o galego, depois de 500 anos, popularmente mantivo-se praticamente como unha lingua culta na cultura agraria ou mariñeira. E cando houve a transición política desde a ditadura, creouse unha ortografía, unha norma ortográfica que pretendía non distanciarse demasiado da castellana. Ese é un criterio, aínda que foi justificada como unha ortografía máis próxima ao galego falado. A ortografía actual da Galiza non é máis próxima ao galego falado que a portuguesa. Non é máis próxima. Por exemplo, Marsal e Lindoso, no galego falado, diferencian esses dous eses. Mas, como se diferencia na ortografía portuguesa? Mas na norma oficial galega, Marsal e Lindoso pronunciase exactamente igual. Hai tres formas de pronunciar o S en galego, e a ortografía galega oficial nada máis que recolle unha das formas. E podía, diríamos, aducir máis elementos dese tipo. De tal maneira que o galego popular, onde se conserva máis puro, por exemplo, é mayoritariamente con seseo. O galego popular di comezar mayoritariamente. Incluso se você vai a aproveitar a estancia aquí e dan unha volta, un domingo sobre todo, pola chamada Costa da Morte, ficarán admirados que aquel galego que se fala ali é máis portugués que o de Lisboa. O sea, é un galego profundo que, lóxicamente, está afectado por castelanismos, pola convivencia co castelán, non demasiado, pero é un galego que, diríamos, galego-portugués. Nos chamamos de galego e seguiremos chamando galego como é normal. Despois, da diferencia entre o portugués da periferia co galego, non o sei, pero a mellor é a mesma que pode haber entre o inglés de Oxford e a periferia de Nova York. O sea, a linguaxe periférica dunha cidade calquera donde exista o mesmo fenómeno de periferia que pode haber en São Paulo. E eu creo que debes saber, porque no encontro que procuramos para nós, sobre todo, para Brasil pode ser insignificante, para nós é importantísimo, pois é importante saber a que responde esa ortografía e que hai moita xente na Galiza que pues pretende justamente que haxa unha certa prudente converxencia entre a propia grafía galega e a que é vixente hoxe en día en Portugal, procurando en todo caso que non haxa conflito. E acabo simplemente dicendo que non se sabe que Lindoso, o seu apelido, corresponde a unha localidade galega que está xusto na fronteira entre a Galiza e o Portugal. Era das brigas entre os portugueses. Como pasa, por outra parte, en todos os apelidos brasileiros que non sexan alemáns ou rusos, etc., etc., que hai moitas outras influencias no Brasil. Muito obrigado. Passa lá para a senhora, por favor, e depois para o Pedro Serra. Não, você que queria, ela que queria. Pedro, você fala depois. Não, foi. Meu nome é Luciana Guedes. Queria só, realmente era uma pergunta, mais que uma observação, para o Rufato e para o Marçal Aquino. O Rufato comentou um pouco o fato, do ponto de vista mercadológico, poderia ser considerado talvez
um escritor mais comercial, que escreve por encomenda. Não quero dizer com isso, não quero fazer referência comercial como baixa literatura, nem nenhuma referência a esse sentido, né? Senão, realmente, do ponto de vista mercadológico, quer dizer, de venda e de profissionalização. É, então, que escreve como por encomenda, por exemplo, né? E o Marçal comentou tudo o contrário, de fato, falou que tem um ponto de vista romântico do que é o trabalho do escritor e tudo isso. Então, gostaria que vocês pudessem comentar em breves palavras, ou como pudesse ser, a relação com o mercado editorial, quer dizer, a relação com o editor ou com a editora na hora de vender um livro, na hora de enviar, por exemplo, um original ou da editora encomendar um livro, e a questão dos direitos autorais, se fosse possível. Vou só fazer uma observação, assim, eu sou um escritor tão comercial que eu vendo menos que o Marçal, que é romântico. Não, eu vou pedir que todos comentem isso, inclusive em relação à literatura galega, mas eu queria ouvir a pergunta do Pedro Serra. Por favor, passe. Bom dia, Pedro Serra, da Universidade de Salamanca. Em primeiro lugar, agradecer aos escritores as intervenções. Este encontro é, de facto, muito, enfim, instigante pela possibilidade de poder... Sim? Poder falar com e ouvir os escritores. São duas as questões que gostaria de vos colocar, não, do que foram dizendo. A primeira tem que ver com o impacto das novas tecnologias e que já, enfim, significaram em diferentes momentos, mas sobretudo neste sentido, enfim, esse emagrecimento, não, esse enxutamento, não, entre o momento de criação e de publicação. Hoje em dia temos a publicação praticamente imediata, tem significado uma certa rasura e uma certa, digamos assim, enfim, como é que dizer, indiferença em relação à crítica, não? Houve um tempo em que a crítica e a criação, enfim, prefaziam uma comunidade, digamos que tensa, mas que se ajudava mutuamente, não é? Enfim, os críticos eram necessários para que a literatura, precisamente a crítica, era necessária para que a literatura perfizesse a sua função, não é? Portanto, gostaria de saber qual é a vossa percepção sobre, enfim, o possível papel da crítica hoje em relação aos vossos trabalhos. E a outra questão tem a ver com, enfim, um tema que me parece especialmente interessante, também foram focando, que é das, enfim, escrever ou não escrever sob condições ou por encomenda, não é? Enfim, creio que em diferentes momentos falaram sobre isto. E gostaria de vos, enfim, colocar e ouvir a vossa opinião a este respeito, não? Enfim, a escrita, eu penso que é sempre uma escrita sob condições, não? Enfim, há sempre uma, evidentemente, um enfrentamento a algum tipo de materialidades, não? Que oferecem resistência, não? Então, enfim, qual é a vossa experiência pessoal nesta questão da, enfim, das resistências dos materiais, não? Enfim, das condições sobre que têm que escrever, e essa aspiração ainda do literário, que é, enfim, aquela que eu penso que é a vossa também, a ser, digamos, uma espécie de espaço de liberdade livre, não é? Então, são estas duas questões que gostaria de colocar. Bom, nós vamos fazer aqui a última rodada. Nós temos 3 minutos para cada um dos escritores, que eu gostaria que, se possível, respondesse a essas últimas questões e fizesse, enfim, as suas últimas observações sobre a mesa, e aí vamos fazer pelo caminho inverso. Começa pelo Rufato. Minhas últimas considerações? E a resposta sobre as duas perguntas que vejo. Não, primeiro é isso, quer dizer... As últimas antes de falecer. Ok, exatamente, a primeira é isso, quer dizer, eu não é porque eu escrevo sob encomenda que eu sou escritor comercial, eu escolho o que é que eu vou escrever. Então, assim, se você me oferecer R$50 mil para escrever um livro pornográfico, por exemplo, eu não vou escrever, porque não é que eu não acho legal, é que eu não sei escrever sobre isso. Agora, se você me encomendar um livro sobre uma história de amor passado em Lisboa, pode ser que eu aceite, entendeu? Agora, insisto, eu vendo pessimamente mal, não vivo direitos autorais, meus livros vendem muito mal, e eu tenho que dizer, para mim, essa relação... De vez em quando ele assume o papel de pipoqueiro lá em casa. Exatamente, eu já fiz até filme sobre isso. E quando a relação a essa coisa de minha relação com o mercado editorial e com a crítica é a melhor possível, porque eu me insiro no mercado, então eu preciso dele, mas ele precisa de mim também, portanto é uma relação de mão dupla. Então não tenho nenhum pudor, assim, para mim, se um editor chega perto de mim para sentar, eu sou, e o Marçal sabe disso, eu sou um dos melhores leitores de contrato que existe na literatura brasileira, que eu sou um profissional, portanto eu brigo e vou brigar sempre pelos meus direitos,
tem que me pagar bem para fazer palestra, para fazer prefácio de livro, tudo eu cobro, tudo. Eu estou aqui hoje porque eu estou recebendo. Se fosse graciosamente, provavelmente talvez eu viesse pelos meus amigos galegos, mas não sei. Então, e com a crítica também, eu tenho uma relação maravilhosa com a crítica. É, não sou besta de achar que eu escrevo livros que a crítica não entende, pelo contrário. Eu acho que eu escrevo livros e a crítica vai fazer a leitura que ela quiser. E a minha leitura como escritor é uma leitura possível, não é a mais importante, nem a melhor. E eu tenho uma relação maravilhosa, eu diria quase erótica com a crítica. Susan. Incluindo você, Leonardo. Bueno, eu pouco mais vou dizer, já falei muito. Eu unicamente que penso que acho que o que estás a dizer é que de alguma maneira assumes a literatura como uma profissão. Eu fixe o mesmo, unha operación mental, pois o noso contexto era de que a literatura era como ser un sacerdote dunha causa, nacional, a causa nacional galega, e eu entendín que, que era preciso dar un salto para poder existir. Precisamente había que deixar de resistir, de asumir a resistencia e intentar a existencia, e intentei crear, configurar a opción de escritor como profesión, coa ética da profesión, coa ética burguesa da profesión, e intentei no, e vivino durante un tempo, mentres me durou. Foi unha experiencia interesante. Eu acho que a literatura non só é a aventura da creación, que é, o grande placer, senón é, tamén é unha aventura vital, unha aventura de acadas coñecemento coa creación, e máis tamén acadas coñecemento co teu camiño profesional, e co teu camiño de diálogo coa sociedade, non? E dialogas coa sociedade a través de cada libro, e máis tamén a través do diálogo co público. Outra cousa é que eu estou a considerar é que está a desaparecer o público de autor, o público que segue a obra dun autor, é que o que está acontecendo é que existe un público magmático que vai... Existe o perpetuo presente, mas non existe xa a literatura como institución, é o que entendo. Bueno, nada, xa falei abondo, xa. Bom, crítica. Começando pela crítica. Bom, não existe crítica no Brasil. Os jornais, por exemplo, que foi um espaço privilegiado da crítica, hoje se dedica à resenha. Então, quando você consegue que seu livro seja resenhado, ou seja, que a notícia de que seu livro saiu chega ao público, já é uma vitória. A crítica hoje, ela tem um pedaço dela na internet, um pouquinho que aparece ali, e na academia. É o lugar onde está acontecendo o exercício crítico, a massa crítica. Felizmente, nos últimos anos, porque quando eu comecei em literatura, quando eu comecei a mexer com literatura, a minha surpresa quando eu ia numa faculdade de letras, por exemplo, é que eram estudados até os manlins, chegavam os manlins no máximo. Os escritores contemporâneos não eram contemplados pela... E hoje há uma renovação. Estão, efetivamente, os escritores contemporâneos sendo lidos, de alguma maneira, dentro da universidade. E isso pode ser muito bom para nós, porque é o diálogo que nós esperávamos manter com a crítica e a gente não tem. Então pode ser muito favorável isso. Não é mais aquela crítica de mete o pau no escritor. Isso a resenha se encarrega de fazer isso. A gente está cheio de inimigos nos jornais que fazem esse papel. Encomenda. Não tenho nada contra encomenda. Não acontece nada de diferente. O escritor, quando ele é convidado a fazer uma coisa, ele analisa. Cada escritor analisa se aquilo é pertinente à obra dele ou não. Foi assim, eu recebi uma encomenda para fazer um livro juvenil. Fui lá, fiz, o livro vendeu, etc. E nem por isso eu continuo escrevendo literatura juvenil. Basta olhar as tiragens dos livros no Brasil, que continua sendo a média de 3 mil exemplares, num país com quase 200 milhões de habitantes. Então, nós não podemos nem pensar nessa ideia de viver como escritores. Então, eu prefiro a liberdade de viver como roteirista e fazer literatura dentro daquela paixão. Por quê? Eu sempre me perguntei quem é o meu leitor. A gente tem um momento que você pensa, o que é o meu leitor? Quando você vai publicar o segundo livro, o que é o meu leitor? Mas quem é o meu leitor? E eu estabeleci para mim que o meu leitor é um cara de 14 anos. Né? É um cara de 14 anos que eu não posso decepcionar de jeito nenhum. Que sou eu mesmo quando eu tinha 14 anos e pensei, vou ser escritor. Então, cada vez que eu começo um livro, se tenho dúvidas, se a vaidade me ataca ou qualquer outra coisa, eu penso, eu não posso decepcionar aquele cara. É isso que eu venho fazendo a cada livro.
Bueno, eu suscribo o que di Marsal, creo que vou acabar sendo unha romántica, que non adoito adoptar esta postura. Con respecto a que só escribo tamén cando... Non podería traballar por encomenda, isto de que cando te solicitan un libro, coñece algunha persoa que traballa con juvenil, infantil, e lle solicitan un libro e ten uns prazos para entregalo, eu sería incapaz absolutamente. Entón tamén prefiro seguir vivindo pois como traballando do que haxa nese momento de calquera oficio e si retirarme dese oficio parcialmente ou a media xornada para poder escribir o que nese momento pois me dicta o corazón. O xa que me declaro como romántica. E por outra banda, a crítica en Galicia, eu creo que poderíamos darlle a voz a Dolores Vilavedra, que está por aí, por exemplo, cos tempos que corren, entendo que está sendo bastante... Bueno, que estamos... sendo algo benévola, non? Cosas que escribimos en galego, porque, bueno, si nos fan unha crítica tamén pois danina e destructiva, eu espero que neses casos non a fan xa e a fan pois algo benévola para que os lectores non se depriman e vayan a comprar o libro. Moitas gracias, non sei. Bom, obrigado aos escritores e ao público. Eu acredito que essa mesa cumpriu o papel para o qual ela tinha sido pensada, que é exatamente fazer ou descobrir e apresentar essa tensão entre dois universos que têm as suas proximidades e as suas diferenças. Nós tratamos aqui de uma porção de temas que eu acho que vão servir eventualmente para outras reflexões, outros pensamentos, tanto por parte dos pesquisadores, quanto por parte também dos autores que estão aqui presentes. Então, muito obrigado a todos. Vamos fazer um intervalo agora, então, e voltar às 2 horas da tarde. Muito obrigado. Quatro. Foi um leitor que me recomendou. Oi,